legal, que eu tava conversando aqui um pouquinho antes com ele, é, a gente tem instrumentos, né, tem até a roda, não teve como eu não pensar no Duchamp. Então você tem umas referências que aqui no Brasil a gente tem alguns artistas, mas muito ligados à coisa contemporânea, mas não tanto à arte urbana, nesse movimento mais underground, não que seja tanto, mas fazendo handmades ou colocando coisas numa outra situação. O seu trabalho é bem isso, trabalha com várias coisas. E como que, o que você está sentindo, assim, das pessoas, do retorno do público, do que amigos que sempre te conheceram, mas não viram sua arte? O que você está sentindo? Então, eu não tenho referência de outra exposição, porque essa aqui é a primeira. Uhum. Mas tenho outras referências de outras exposições, de outros artistas. Então, eu acho que para ser a primeira, foi muito boa. Visitação, ou aceitação do público, o que acharam das peças. O número de pessoas que veio, então gostei bastante. Achei que por uma primeira vez está ótimo. Essa exposição você vai levar para outros lugares? Eu pretendo, né? Não, assim, não tenho nada em mente, mas pretendo sim. Pretendo não parar nessa. Uhum. E a gente vai continuar. A gente vai ver o teu avião em breve também? Não, eu vou fazer esse outro carro que eu estou fazendo. Acho que eu pretendo terminar ele até o fim do ano que vem. Tá. O próximo. Então, eu vou começar agora, um ano e meio, mais ou menos, vou levar. É, um levou 8, o outro um ano e meio, um tempo curto. Mas é um tempo bom, um ano e meio. É. Então, eu estou desenvolvendo bicicleta também, mas para comercializar no futuro breve. Uhum. Você, né, teve o Molina Remix, né, com o Manuel Molina. Qual que é a tua paixão por isso? Por que Molina Remix? Então, primeiro eu já conheci o Molina antes dessa Molina Remix. É, eu achava que ele era... Ele fazia milagre com aqueles tocos redondos, era madeira redonda, era eixo colocado com cunha para ele não girar em falso. A cordinha dele era um barbante, que fazia movimento, ele fazia aquilo funcionar. Como pode aquilo funcionar? Então ele é uma inspiração por isso aí. Por isso que rolou o Molina Remix. Isso, e também, não foi por isso, foi uma coincidência de eles chamarem um artista, um escultor, um pintor, uma dançarina, para fazer uma releitura do Molina. Eu falei, puxa, caiu de colher para mim. Eu adoro Molina, eu tenho um livro dele. E para mim foi muito... Quanto você acha que demorou essa daí? Essa daqui? É. Sei lá, pela sua média de tempo, 2 anos. Não, uma semana. Como assim? Uma semana eu fiz isso daí, assim sem parar, pedir ajuda de todo mundo. Tipo isso aí, de loucura. Mas você é muito, tipo, um míssil, teleguiado. Eu quero fazer isso aí. Um míssil, não, mas eu quero aquilo ali, eu quero aquilo ali, eu quero aquilo ali. Entendi, então é tanta teimosia que não importa o tempo, às vezes vai num curto tempo, às vezes... Isso, às vezes eu tô indo em rota de colisão com uma locomotiva, paciência. Você não tem uma preocupação comercial com o seu trabalho, mas ao mesmo tempo não tem como uma pessoa que trabalha com arte não gostar do seu trabalho, e também muitos devem querer o seu trabalho. Isso mesmo. Como que você está lidando agora com esse mercado novo para você? Vendo? Quando eu não sabe uma coisa, eu vou aprender. Eu li um livro sobre valor da arte. Então eu tive mais ou menos uma ideia de como se compõe o valor de uma peça de arte. Tá. Porque senão eu, que nem quando eu fiz o avião primeiro, eu tive que achar livro sobre aeronáutica, que eu não sabia nada de avião. Então eu gosto disso, de aprender o assunto que eu estou lidando na hora. Uhum. E viver a hora, agora. Agora eu tenho que aprender sobre o valor da arte. Vamos ler, eu quero me informar. Então foi assim, eu li um livro, teve mais ou menos uma noção, perguntei para um, para outro como é que fazia, saiu. Principalmente para você também trabalhar com seus irmãos, ver o mercado, parará. Você sabe a dificuldade que são as galerias, a estrutura e o apoio até que eles dão para os artistas. Você veio aqui para a Sétima. Por que você veio trabalhar com os meninos? Eles que te procuraram, você que procurou eles? Então, uma vez eu conheci um ex-sócio daqui da galeria e ele tinha falado para mim, você desculpa, pô, um dia você vai expor na nossa galeria. Hoje em dia ele não é nem mais sócio daqui. E ele acabou vindo na exposição, mas... deu certo de um dia eu tinha já 4 peças e estava fazendo mais 3 em fase final. Eu falei, mas agora eu vou ter uma coleçãozinha, vamos ver se a gente consegue expor. Conheci o Jerry, ele já tinha falado alguma coisa. Aí eu falei com ele em definitivo, falei, ó, vamos marcar o dia então. A gente marcou para agosto, não deu, não rolou, foi setembro.
E aí você tinha algumas peças ainda para terminar. Tinha. Inclusive o carro não estava andando, faltava peça e eu tive que correr. Cara, viu? Eles quebraram parede para entrar com o carro aqui, né? Foi. Isso não é... Quebrou a parede para entrar e depois quebrou para sair. Vai pensando que é fácil. E você, como que... quem banca para isso acontecer? As peças fui tudo eu. Tudo eu que fiz tudo. O carro, por exemplo, 8 anos, eu tive uma meta de não gastar mais do que R$50 por mês no carro. Uma boa meta. Não é? Difícil. Mas você demora. Você faz, mas demora muito. Porque tem que ir nos lugares X para achar isso, ou tudo. Troca. Porque, por exemplo, a chapa desse carro, a maioria eu troquei. Eu tinha um pedaço de ferro, eu ia no ferro velho, 2 para 1. Eu dava 20 quilos, pegava 10 de chapa boa para mim usar. Mas torna, até que você falou, né? Ele gosta mais do processo. Torna o processo muito mais interessante. Eu estou reciclando, eu não estou gastando dinheiro. É muito bom isso. Isso é uma coisa legal, por exemplo, que eu estava falando, né? A história do handmade, de você usar peças, né? A reutilização, ou usar de uma forma que nunca foi usado. Eu citei aqui o Marcel Duchamp, que era um cara que fazia isso. Ele pegava a roda da bicicleta, juntava com o banco, juntava com isso, pegava o mictório, fazia, né? Dava uma outro lugar. E isso é muito interessante porque você coloca a pessoa numa outra situação, você vê uma flor de ferro. Isso, ele é um marco disso de acontecer, né? De colocar as coisas em outra situação. Isso. Obrigado por me comparar ou me colocar o Duchamp na nossa conversa. Não, mas é, né? Não tem como não pensar nisso. E tem uma coisa muito forte, a gente tá aqui, você ouve o barulho o tempo inteiro, então tem uma musicalidade no seu trabalho. E até pelo que você faz durante o seu trabalho, né? Mexer com fogo, com a solda, é todo um barulho, um movimento. Música é uma das minhas paixões agora, recentes. Recente? Você tá fazendo música? Não, ouvindo. Eu tô apaixonado, recente só. Eu não gostava tanto, agora eu gosto mais. Entendi, mas tem uma coisa de uma impressão musical do seu trabalho. Tem, deve ter, porque matemática e música tem muito a ver. Eu sou um apaixonado por matemática também. Muito obrigada, Arnaldo, por se dispor. Quando o seu avião, sua bicicleta ou a moto ficar pronta, ou tá o carro pronto. Tiver... O carro já tá andando, vocês estão convidados aí lá. Vai lá, Ana Nery 956. Tá, Ana Nery, vou lá passar para dar um rolê no seu carro. É isso aí, muito obrigada, Arnaldo. Eu que agradeço. Venham aqui conferir na Sétima enquanto ainda está a exposição dele. Se não, em breve a gente aguarda próxima, já que essa foi a primeira e tem muita coisa aí, pelo visto, ainda para ele mostrar pra gente. Sim, tá. É isso aí, brigadão. Eu fico por aqui com Arnaldo Pandolfo. Até a próxima. Até logo.